pessoal, tudo certo? Eu espero que todos vocês tenham gostado da versão de Adeus Ano Velho, Feliz Ano Novo. Eu desejo a todos vocês um feliz e um próspero 2022. Eu peço que você que não é inscrito, se inscreva no canal, ative o sininho, deixe seu like e compartilhe esse vídeo. Valeu!